Eu chamo Soro Felipe, mas eu queria traduzir Ine, Dine, Soro, Felipe, Gemunce, Tingolingo. Chamo-me Soro Felipe Gemunce Tingolingo. Da Bárgua para Mucosa, Foi Gorongosa. nascido em Mucosa, isto é, na Gorongosa. Foi uma data de 1960. No ano 1960. Meu pai era machambeiro, de Culimare, então, tudo. Eu, no, naquele tempo, a escola estava muito longe, na vila, naquele tempo. Então, da cara, tem muitos anos. Foi em 67. 67 eu era criança ainda. 67. Até em 72. Já eu era crescido um pouco. Então, já começou a ouvir já já era portuguesa, não é? Naquele tempo portuguesa, virou aí. Então estava a dar-lhe um saco de milho, para como meu pai era machambeiro. Então levava, eu que levava isso, mas para ele encher milho e magueire, não é? Magueire. Então enchia, então santo mosca. Que era um branco, então vivia na vila, tinha rocha, tinha tudo. E vinha aí, ok, levar o saco para o meu esteixo, onde que acumulava a pessoa para dar-lhe o dinheiro, não sei o que. Dinheiro era muito pouco, dinheiro era 10 meticais, 10 meticais, que era 10 escudos. Os pais do Sossoro eram camponeses, lá em Mucosa, e o Sossoro, quando nasceu e cresceu um pouquinho, né? Naquela Sim, idade já para começar a frequentar a escola, para ir na escola lá em Mucosa, estava muito longe na escola. Tipo, como os pais eram camponeses, alguma família, né, que tinha moagem, que era uma família branca, iam lá em Mucosa com sacos de milho. E quem era chamado para ir encher era o senhor Soro, naquela época, como ele não estava a estudar. não E tive. lá a maioria das pessoas não estavam mesmo a estudar, não estudavam. Para eles era só, quando crescer, ajudar os pais. Sim, Então o Soro ia lá encher os sacos de milho, e quando encheu os sacos de milho, colocava no carro, né? isso. Eu colocava E no essa carro. família trazia esse milho para a vila onde tinha moagem, né? Para moer o milho. E o milho era da vossa produção. Sim, Era vocês que produziam e vendiam vendia a tanto. esse senhor. E esse Então, senhor, o nome era senhor Santo Santo Mosca, Mosca. Santo Mosca. E que outras coisas vendiam? Produziam e vendiam outras coisas? Não, eu vendia só milho, Só só milho. milho, só Só milho. milho, só. Então, com isso, pronto. Quando chega o tempo, então ia ao Curimar aí, cultivar, né? Cultivar, acabar de cultivar e pôr mais de novo semente, para o semear mais. Até sucessivamente. Depois de escola, então, estava a construir ainda, santo aí em Coza. Eu comecei já a ir à escola, só que não deixava os pais naquele tempo. Você vai comer o quê? Vai numa chamba fazer o coisa. Então eu ia, depois de voltar, ia de uma chamba e voltar. Na escola já sim, estudei, era pouco. Mas aprendeu a ler e a escrever? Então ia escrever. A, B, escrevia. Então, pronto, dali comecei como naquele tempo, quando morreu, chegou essa guerra de crônicos com os portugueses. Então, o quê? Já fugia as pessoas aí. E que morreu meu pai, foi matado ali mesmo. Foi em 73.
64, eu com um branco que estava aí. Então, esse branco trabalhava aqui. Trabalhava no parque aqui, mas a empresa era era o Safrique. As casas estavam lá na ponta ali, as casas deles. Então, me levava a mim, levou a mim, para sustentar a criança, filho dele, essa filha dele. Então, eu sustentei até no 74. No 74, um filho de 74. Então, fomos para Marumê, com eles, com meus patrões já. Enquanto eu, meu pai e minha mãe morreu já, com guerra já. Então, eu fugi para esse branco que me levou até o parque de Marumê, com o Safrique. Meu patrão trabalhava no Safrique e eu trabalhava para o patrão já. Então, dali, então, 74. No 74, no fim de 74, saímos já a fugir, já a guerra já lá. Guerra muito quente. Fugiu, quando eu fui para a beira, era em casa dele, meu patrão. Fui para a beira, então ficamos aí até 74, 75, já estava no outro país, eu já, a fugir de guerra com meu patrão. Então fiquei, então, presidente Samora. Fora para lá, irão prosseguir aquele que fora levado com o branco já. É, até muito mal. Falava aí, falava, então aqueles brancos voltavam. Então vai, volta. Voltamos já, muita gente já, naquele tempo, 74. 75 já, independência, aqui já. Independência, então até 2003, voltei mais eu. Trabalhar aqui, estive a trabalhar na beira. Trabalhei na beira, na empresa de entreposto, na empresa KPMG, na empresa. Trabalhei muito nessa empresa. Então, voltei para aqui, eu já. Fui procurar minha família, tal e tudo, não apanhei. Já apanhei outra família, já da minha mãe, do meu pai. Já tudo, até foi em 2004, estou aqui, 2005, assinei o contrato, até aqui, estou aqui. Então, transferiu para CC. Então, em casa já, e hoje vivia aqui. O patrão, quando veio, depois disse que não, aqui só fica o quê? Fica turista. Então, vocês vão para vossas casas e procurar lugar. Deram dinheiro, então fomos para a vila. Para a vila já, estamos em casa já. E tem uma história que eu conheço bem, é essa. E outra coisa, e o que fazia aqui? Tinha escola aqui em Xitengo. Vivi aqui naquela via que vai para o Xitengo, para Pumbe. Foi em 2005. Para 2007, 2008, nós já estivemos já nas nossas casas. Até aqui. Estamos aqui. Safrique era o quê? Safrique era um contrato que já era portuguesa, né? Era portuguesa, só era o projeto esse. Que explorava o parque? Sim. Ok, então o senhor ainda se lembra do parque quando ainda era português? Sim, era isso sim, era português. Esse, quando veio essa luta já colonial, com os filhos já lutar já. Então, pronto, que foi mesmo eu a trabalhar para esse patrão. Então o senhor já trabalhava cá, sim, no parque? Sim, trabalhava cá. Ficava a tomar conta das crianças, de esse senhor. Essa senhora é Dona Suzete. Ela era a chefe do Safrique. Matava coisa, animais, levava o pele, levava coisa. Era então, reserva levava, de caça ainda? Sim, de caça. Caçava fora, mas foi
é onde é em Cancantole. E quem é que vinha cá na altura ao parque e a esse projeto, participar nesse projeto? Quem é que visitava o parque nessa altura? Naquele parque, nessa altura, era o Chico Coimbra. Era o Chico Coimbra que estava a matar esses animais. Mas os habitantes daqui podiam visitar o parque na altura ou eram só os portugueses? Sim, não, eram só os portugueses. Só os portugueses. Nós não conhecíamos, não entrava aqui. O senhor entrou porque tomava conta sim, tomava conta de uma criança, sim. Tomava conta da criança por fugir já, por morrer o meu pai e minha mãe. Então, ela me ajudava para levar a mim e ir criar, ficar com a criança. Faz conta, é tomar conta, não é? Era a pena dele por contar e pôr. E acabou por ficar protegido? Sim. Da guerra. Foi para aqui? Foi para aqui. Então, daqui, fugiu até na beira. Na beira, fizemos até Portugal. Portugal, então, e o presidente Zamora prossegue com a família dele. Até de falar tudo, que portuguesa, como que. Então, veio para aqui. Quando veio por aqui, então, eu saí da beira já. Foi em Ruanda, Maputo, Lourenço Marques naquele tempo. Era Lourenço Marques. Então, Maputo, Lourenço Marques, beira. Trabalhei, então, trabalhei no entreposto, trabalhei na KPMG. Depois de sair aqui do parque, então, com esse trabalho, durante a guerra, trabalhou em vários sítios? Sim, isso mesmo. Pronto. Dali, fiquei. Qualifiquei a hora. Gostei de qualquer trabalho que aprendi muita coisa. Cozinhei, serviço de cozinha, os quartos, engomar, lavandaria, tudo já conheço. Então, aproveitou e já disse, esse aqui não vai sair daqui. Vamos ficar em quadro já. Por isso fiquei aqui até CC. E onde é que eu estou já? Mas ficou aqui como quadro ou a partir de que ano? A partir pequeno. Não é quadro. Só era me pisar agora a quadro já. O senhor teve irmãos? Teve. Tenho irmão. Teve irmão com uma, outra mãe já. Não é minha mãe, não. Minha mãe só nesse uma pessoa. Eu sou. Mas eu. Como meu pai tinha três mulheres. Meu irmão, até aqui, já perderam a vida toda. Só eu fiquei, eu sou sozinho. Estou sozinho também, até aqui. Felizmente nunca teve que combater na guerra? Não combati nada. Como é que foi o dia da independência? Foi um dia 75. Nesse dia, é feliz, né? Para nós sofria muito, então, com os portugueses, então, ficamos muito contentes. Porque essa guerra, esse país é nosso, assim, então, os portugueses, tal. Muita coisa que nós ficávamos. Mas enquanto, estamos aqui, já com o quê? Com os portugueses ainda. Estamos com os portugueses, estamos a fazer o social, então entra, sai, até suficientemente. Então, com isso, nós estamos a ficar satisfeitos. Então, estamos bem. E já o Chitengo, como parque, já está de ferver. Tem seu emprego, tem muitas coisas, coisas já estão mudadas, assim já. Nós já estamos a entrar aqui, nossos filhos estão a entrar também, não conhecia aqui. Agora está a melhorar. Quando trabalhou cá, ainda no período em que os portugueses tinham o parque, conseguiu ver alguma coisa do parque? Pouco. Não. Não entrava, não deixava entrar. Tomava só conta dos meninos? Só conta dos meninos, pronto. Ia. Ainda com graça a Deus, ia ficar assim, com meu sorte, ser levado com aquela senhora. Então, vir até trabalhar para o filho dele. Então, graças a Deus, é ele que me salvou até aqui. Por que é que faltou ao parque para trabalhar aqui?
Eu vinha também procurar esse serviço, como eu conhecia um pouco aqui dentro, através daquela senhora. Então, pronto, eu entrava aqui, então pedi ao administrador que estava aqui, então, me viu com o meu trabalho, como eu estou a trabalhar e tal, e tudo. Ei, esse aqui merece mesmo estar aqui conosco. Até fiquei aqui muitos anos. Já. Saí aqui já, era 2008. Eu fiquei doente, fui para casa. Então, fiquei 2010, 2011, que eu entrei mais outra vez. Mas não me fixei aqui. Já eu cessei. Até aqui. Até aqui. Estou a fazer 18 anos. Mas quando vai para o parque à procura de serviço, conseguiu um emprego aqui? Sim. E a fazer o quê? A fazer... Primeiro, era trabalhar na cozinha, como cozinheiro. Então, mudou. Então, trabalhei na bar, pôr em mesa, servir aquela gente que vem, tudo conhecimento esse. Então, trabalhei nos quartos, como que lavam, limpa aí, pôr em cama, chutar tudo. Então, aquela deixava roupas ali, eu levava roupa, ele lavava, engomava bem tal e tudo. Disse, ei, epa, onde aprendeu você? Não, eu aprendi onde que eu saí. Ei, pá, você não sai aqui. Então, pronto. E por isso que foi engajado já aqui. Não sair, porque conhece todas as áreas do trabalho. Nessa altura, o restaurante, o bar, o hotel, tudo. eram de uma empresa privada ou ainda pertenciam ao Não, bar? Era uma empresa privada. Era Monte Belo. Já era Monte Belo? Era Monte Belo. Era Monte Belo. Quando veio esse branco, dizer Carfundecha. Então apanhamos nós e já vamos aí. Então, colocou já Carfundecha. Então, como o senhor Greg é grande meu amigo também até aqui. É grande meu amigo. Então, tirou uma história de Nhacajambe, como que fazia há muito tempo. Então, fazia tudo, batuque, bater batuque, dançar as pessoas e tal, e tudo, mostrar ali muito. Uma coisa, um vinho aí, buscar pessoas, vir aqui, fazer barilho do cabanga, então tudo. É aqui mesmo, é aqui. Então mostrar tudo isso. Então eu mostrava. Então eles gostaram já. Ah, esse aqui está mesmo dar boa coisa, coisa de muito tempo. Então como que estava aqui e tal e tudo, mostrar. Então, entrevistou também aqui, tal, tudo, eu a tocar aquele Nhacajambe, a tocar bango, a tocar tudo, o nome dele. Aqui. Vinha cá mostrar as tradições, como sim, pessoas das comunidades sim, também. Sim, como é. A também. Música. Música, batuque, fazia aqui. Tem um senhor também chamado Chibango, está lá em Gorongosa, vinha aqui. Então, eu convidar eles para vir aqui, eu para poder trabalhar. Eu não teve tempo com o trabalho, eu convidava ele para vir aqui. Eu ouvi fazer. Até, contudo, quando tem um comício aqui e tal e tudo, convida ele, já não convida a mim. Convida ele já. Então, conhecer ele também aqui, família dele, não conhecia o parque. Então, aproveitava. Entraram com a família dele já. Então, até aqui. Notou grandes diferenças no parque? Entre as duas alturas em que cá esteve? Sim. Não, naquela altura, quando eu estive, já estou a ver, já era muito baixo. Então, era muito baixo, como as pessoas não entravam aqui e tal, tudo. Tinha medos ainda. Então, agora não. Quando voltou ao parque em 2003, o que é que achou do que viu? O que é que achou do parque? Ih, achei muita coisa. Muita coisa. E agora? E agora Jucutinja, como Jucutinja, Mabasa, daí? Então, Mabasa, boneca, muito. Já de Netanif, Jucutinja, boneca, Basa, na família e o Pinda. Vinango, não sai. Vinango, quando para uma festa, então, tinha ainda o festejar, agora vem o parque. Está a ajudar. Então,
Antes, Jutinja, Maninho, Jutinja. Juconene, Jutinja, Saralho, Jutinja. Agora, nem o Tinja, Junango, Jutinja, Junango. O Saralho, Junango, é muito baixo. Já tem, tipo, na consciência deles que o parque é dos moçambicanos, né? Já entra, já tem muitos trabalhos que as comunidades estão a usufruir e muitos, a maioria, parte dos trabalhadores do parque são pessoas da comunidade, né? Moçambicanos. E o professor Solo disse que o salário também aumentou. Na altura, quando voltou a trabalhar cá, sim. Chegou a ir ver os animais? Sim, cheguei a ir ver também. Sim, nem você admira, porque isso aqui é Moçambique, isso. Não é um país estrangeiro. Quando não, é Moçambique. Quando entrar ali. Mas de muito tempo não entrava. Agora estamos a entrar, agora sim, está a melhorar as coisas. Está crescendo, crescendo. Estamos a entrar e tal, toda a família, até o mês, semana passada. Entramos aí, outras que vão estar a trabalhar com eles, não conhecem aí. Mas fomos, entramos aí, o outro também já está lá hoje, já está lá e o conhecer. Assim não é melhorar, está a melhorar o parque. Lembra-se, ou tem memórias não muito agradáveis, não é, se calhar, sobre o período da guerra civil, o conflito armado, sim, dos 16 anos? Foi difícil? Sim, difícil. E o guerra, e a pana, não ouvi nem. Um jamaro, tu sou? Jamaro. Ah, um jamaro, um caio com você. É. Um sai. Sai, kufa com a mãe wangu, da mona, kufa com a ti. Arguda com o mundo, até mesmo o pai o aguene mesmo. Já vi, agora vem isso, antes de esquecer. Eu estou a recordar até aqui. Finango, mãe wangu, pai wangu. Diz que é difícil esquecer, né? Aquilo ficou marcado quando viu a mãe dele ser morto. E a mãe foi morta quando saía da machamba. Levou um tiro, caiu e ele viu isso. Eu também, como que foi levado para ser criado com ele. Não esqueço isso. Deixa outra coisa também que me marcou, é dessa senhora, né? Levar ele para lhe criar. E aqui o parque, também tem ideia de ouvir que o parque sofreu muito durante esse período? Sim, sofreu. Porque eu não estive aqui também, estive na beira. Quando saí de Portugal, eu engajei já na beira, já, a trabalhar com essas empresas. Entreposto. Mas não é empresa que eu estou a trabalhar para as pessoas também, aí, no entreposto. Meu patrão era Vítor Moraes, meu patrão, ali, no entreposto. Eu trabalhava nas casas, né? Casa dele, esse patrão. Ele trabalhava no entreposto. Eu trabalhava para ele, em casa dele. Como é que o parque ajuda as comunidades e como é que as comunidades ajudam o parque? Ajudou o mundo. O parque também está a ajudar, está a ver as pessoas irem à caça, então, tudo. Então está a correr e também dizer que as pessoas estão aí furtivas, não é? Então está a ajudar. Então às vezes vão aí fechar, não entrar. Okay. Então matar. Então, e o parque também está a ajudar. Então, levar a criança para estudar a escola, leva aquelas crianças, estudou o mundo, então muda, vai para o estrangeiro e fazer o curso lá, para estudar mais, para voltar mais, vir mais, trabalhar mais no parque. E para explicar aqueles que estão aí, não estudou, vai explicar, epa, eu entrei assim, assim, até excessivamente. O parque ajuda. Ajudaram. Está a ajudar muito até. Só que nós não reconhece não o parque. Reconhece? O parque. Não reconhece o parque. Por quê? O parque está a ajudar. Ajuda esse. Esse não fora dado. Agora vai falar mal para esse. Esse não. Ah, não. Tem que incentivar tudo. O parque está a ajudar. Fez o quê, parque? Fez escola. Fez o coso, escola, hospital, estava a fazer. Enviou o coso, não tinha naquele tempo, foi em 2008,
7, acho. Não tinham energia, canda. Então, o parque levaram o motor para lá, para iluminar tudo isso. Então, não ajudou? Ajudou, porque não tinha nada luz. Ajudou, só que a pessoa, quando fala isso, diz que ah, não, o parque está a ajudar. Está a ajudar. Mas as pessoas resistem a algumas regras do parque? O parque sim. Tem algumas regras, não é? Em relação à caça, por exemplo, em sim, relação às queimadas. Sim, já está reduzido. Mas as pessoas, ao início, não gostam muito destas imposições? Sim, ou gosto. Ajudam, ou colaboram? Não, colabora. Bem mesmo. Até quando verem que o outro está a queimar e tal, vão exigir também. Não pode queimar. Então, vamos queimar. Porque mata, fogo mata. Mata. Está a ajudar mesmo. Na comunidade também não deixa fogo. Nem cigarro, aquele cigarro pita, cigarro de tal, de qualquer maneira, não deita. E como é que é a relação das pessoas com os animais? São com imagens, e são muito. Imagens também já está. Só havia problema um pouco na comunidade, né? Já estão a fazer, mas já estão a matar e não sei o que. Então, epa, já. E também vamos ver. E nós também, a operação vai na água, como jacaré. Você vai e tomar banho. Eles não sabem que então você está vivo. Tem que ter medo também. E aí não pode ficar muito tempo. Você vai tomar banho, tem que verificar. Ver, nem animais lá quando querem beber água. Primeiro faz assim, depois volta. Faz assim, volta. Quando vê mesmo, já não vai mais. Volta. Porque vai me pegar aqui para me comer. Tá, simplesmente vai assim mesmo as coisas. Tem que ter cuidado. Tem que ter cuidado. Vocês também não podem ir. De baixamento, ir lá, de baixamento, não pode. Tem que ter medo. Então, quando é sucesso, né? Porque não é ele, está a pensar que, epa, é aquele mesmo, é comida. Você tem que ir com karma também, ver como que é. E o parque também ajuda? Ajuda. Com a relação com os animais? Sim, ajuda. Com os problemas com os animais? Ajuda. E também a comunidade também. Está a ser ajudado. Está a ser ajudado. Lembra-se quando foi o ciclone, o Idai? Lembro. Foi agora. Foi difícil e até estragaram muito. Isso nunca, eu desde ter crescido, nunca eu vi esse evento. O parque ajudou as comunidades? Sim. Comunidade de vinho. E vinho. E lá também Gorongosa. Mapombo, baixa de Mapombo aí, sofrendo como eu, sofri. Mas o senhor ainda estava a trabalhar cá no parque? Sim. Nessa altura? Sim, estou a trabalhar aqui. Eu trabalhei no parque em 2003, 2004, não é assinar contrato, assinei contrato em 2005, que assinei contrato até aqui. Até hoje? Até hoje. Até hoje. E sempre gostou de trabalhar no parque? Eu gostei muito, porque também quando fica em casa sem trabalhar, fica doente. Ontem, muita gente não trabalharam, mas com o meu trabalho, como na lavandaria, eu trabalhei. Olha, hoje já vieram visita lá. Levaram aquela roupa que eu encomei ontem, encomei tudo, roupa, hoje já é fácil. Já vieram aí todas, hoje vieram. Meu chefe já levou, você trabalhou ontem? Sim, trabalhei. É o meu trabalho que obriga para eu trabalhar. Ora, se for eu, não vim ainda, não entrei. Agora não fica bem trabalho. Oi? Já acabei trabalho. Oh, ficou contente. Então, liga aquela senhora, disse, oh, você é precisado lá no Chitengo. Então, agora, você como? Você é chefe? Sim, com o meu trabalho, e que é chefe. Não é indicado que você é chefe? Não, meu trabalho, que oferece tudo. Meu trabalho,
é que mostra que esse trabalho é que vai avante para o seu mão ficar ali bom. Me patrão grego, patrão, eu chamo patrão, porque é que me dá pau para meus filhos comerem e tal e tudo. Então, é ele. Fiquei doente, mandou para o hospital. Hospital pagou dinheiro, que eu não recebi esse dinheiro. Mas eu tenho que agradecer com o trabalho dele. Quando eu ficar em casa, o que que rende aqui? O que que vou fazer eu? Ah, é bom eu ir lá, ir fazer trabalho. Depois, com a memória do cabeça, tudo, vou pensar menos. Quando fica em casa, vai pensar muita coisa, já soube, já pensar coisas já com essa idade. Idade que eu tenho, 62 já. Mas não é muito. É muito para mim. Até estou em dia ainda. Qual é a memória mais especial que tem do trabalho aqui no parque? E para mim, etc. Ine, o hospital. Onde está bom, mas. No hospital, onde está bom. Aquele dinheiro que eles pagaram, eu não podia conseguir. Quando ele ficou doente, muito doente, né? Foi uma doença que durou muito tempo e quando foi mandado para ir na clínica. Fazer todos os exames, né? Que ele fez e o dinheiro era muito e a empresa pagou. Isso tem sido difícil de escrever, tipo, esquecer. Sempre lembra. Lembro, até aqui. E por isso, lembro. Mesmo nos feriados, para ele, mesmo que os outros não trabalhem, ele vem trabalhar. Mas me ajudou muito mesmo. Como é que o parque poderia ajudar mais as comunidades? O que é que ainda falta fazer? E para mim, está a pedir casa. Casa, eu não tenho casa. Quando ver a minha casa, admirar que você está a viver aqui, só que não anda sujo, não é? Então anda limpo aí na casa, está tudo falido. É como o pano, quando o pano desligado, fica desligado, mas tem que lavar para ficar limpo. Então quando deixa assim, já fica mal. Eu quero casa, até para trás eu pedi, quero casa. Só o que eu quero pedir, casa só. Porque há outro não tem, satisfeito mesmo, satisfeito. Fica mesmo contente, comunidade. Já vai não ficar. Vão mais entrar aqui? Não. Não, já não vão caçar mais? É, não vão mesmo. Já não vão caçar mais. Se vão ficar já, estilo o quê? Estilo Fescari, né? Então, Fescari vai criticar você. O parque fez casa, pretal e tudo, agora você está a ir aí fazer o quê? Já não vai criança como não, ué? Tem que ir para a Nhumba. E Nhumba aí não pode, Manango, você não pode ir aí. Não pode. Nós estamos aí, casa esse. Não tinha tempo para fazer casa aí. Onde vão apanhar dinheiro para fazer casa? Está a ver? Não vai entrar mais. Fala-me um bocadinho da cerimónia que fazem todos os anos aqui no parque. E já estão, quando irem na cerimônia, já está mesmo pouco mal. Pouco mal. É? Por quê? Porque muito tempo levava um pouco carne, carne pouco só, matava a carne aí, esse fococeiro, estava a cortar e ir fazer com ele mhamba aí. E o que é isso? Cerimônia. Mhamba, chama-se cerimônia, né? Cerimônia. Qualquer carne crua, não é cozido, não, crua. Então, nós estamos de matar isso e tal, para fazer carinho, não sei o que. À noite, de manhã, há de ver ele vir sozinho. Aí. Ou de dia, vir aqui. De dia mesmo, está aí, Leão. Ficou contente já convosco. Agora, aqui está um pouco. Baixo um pouco. Não vão qualquer fazer cerimônia com carne crua. Por isso está a haver muito acidente.
era o senhor Vinícius, ia na Sapanda, no Rego, Rego já, é que é deles aqui, é que vai mostrar aquilo que precisava tudo, bebida, outra coisa, não fazem essa bebida de vinho, é cabanga mesmo, aquele de muito tempo aqui. O que é diferente na cerimónia agora? O que é que fazem diferente? É diferente, está a diferenciar. Já não leva aquele carne crua. Uhum. Vai fazer com cozido, uhum, tudo. Carne crua é para eles verem. Uhum. Para eles verem cozinha sozinho, tal e tudo. E essa cerimónia serve para quê? Qual é o objetivo da cerimónia? É para as coisas andarem bem. Para proteção? Sim. É? Sim. O general. Kubuka na casa na mamuna, né? Quando a patanga, quando a canela na penepo. Agora, há muito tempo, não era assim. Levava quando querem fazer isso, cerimônia daqui. Leva pulso, né? Um fulizire, o sunga, que tem engatutumba, o pindangatim. Agora, aqui, não estavam a fazer isso. Só que estavam a fazer isso. A imagem já está a ficar muito tempo. Está a ficar muito mal. Não pode. Tem que fazer dentro da casa. Fora, fazer fora. Quando fazer fora, então tem que fazer aquela história. Aqui tem uma certa... Tem algumas, sim, regras aqui, né? Quando a pessoa está aqui mesmo, quando queremos fazer nossos estudos aqui dentro, temos algumas regras para cumprir. Yeah. E algumas dessas regras não estão sendo cumpridas, segundo o Sossoro, que é as pessoas saem, vão lá no campo e quando chegam lá no campo fazem outro tipo de atividade, menina e menino, homem e mulher. E se for a fazer aquilo, tem algumas coisas que as pessoas antigamente faziam para impedir a agressividade dos animais, né? Porque sabemos que quem está a liderar aqui é o Chitengo, que é esse que se transformou em leão, né? Então, basta violar, e tipo, violar essas regras, os animais ficam... Ficam... assim, com agressividade, até podem matar, estão a matar pessoas na comunidade, segundo o Sossoro. O que é que o parque significa para si? O parque é o de tirar vinho. Ele conditirá o parque para ir no pano. Ele para que ali, só com a cara, não pode ficar. Sem de ajudar, sem de passar dinheiro, então, sem de passar angua, um afardamento, de angua para mim, com um banho na vara, então, sem de ajudar. Para não ter dinheiro, em dezembro, quando é feito. Então, tinha uma moda, não angua, décima terceira. Quando ele passa mesmo o amteiro, nem com banda. Então, um é só o Tambira bom. Diga de abrindo, xê, parque era com de ajudar, mano. Agora, parque mesmo, xê, empresa aí. Nem deixa a empresa para bater aí, nem que tem cana aí, nada. Era com de ajudar, mano. Tem espaço com de ajudar, mano. Parque significa muitas coisas para mim. Primeiramente, tem apoiado muito a minha família. E não só, me apoia também quando fico doente, né? Vou no hospital. Todo o dinheiro dos exames é o parque que paga. E não só, também me dá um fardamento. Esses fardamentos são fardamentos aqui, mas em casa são roupas que eu uso. Eu vou ajudar. Não vou tirar meu dinheiro ou o dinheiro de minha machamba, levar aquele, sabe, vender. Então fica com fome outra vez. Não. Isso fica para consumo da casa. Então, isso está me ajudando. Já não passo mais fome em casa, porque tenho o meu salário, compro o meu mantimento para todos os meses. E não só em dezembro, né? O salário muda. Já não recebo o salário que ele recebe, sempre com boas festas. E é importante cuidar do parque. E tudo o que eu sou meu milionário, vou te ajudar, dinheiro, tal e tudo. Vou abrir um jeito uma atividade a ombro. Para que tu one um pouco de... Te calembo, o anamato, o acenzembo, tudo.
O parque tem que ir avante porque tem apoiado muitas pessoas. E não só, precisamos também das pessoas do estrangeiro para vir aqui nos apoiar. Os doadores, novos sim. projetos, né? Para enquadrarmos projeto. Outras pessoas que ainda não têm emprego. E não só para os filhos deles, né? Crescerem e terem sítio para ir trabalhar. Os seus filhos estudam? Estudam. Quantos têm? Eu tenho, tenho três. Tenho outro pequeno. E o que é que eles querem fazer? O que é que eles querem ter de profissão? Outra está a dizer que eu quero professor. O outro está a dizer que é o enfermeiro. Não concabe, ainda a data é longa. São dois do que falaram. O primeiro disse que ia ser professor, o segundo enfermeiro. O outro ainda é pequenininho, ainda não falou. Mas isso é bom.